fala Miguel Dragon, trazendo mais um vidinho pra vocês. E hoje eu tô trazendo aqui um novo jogo chamado Levantar Animais. Vamos ver se é bom? Porque eu não sei não, eu joguei ele um pouco, né? Eu não faço a mínima ideia se ele é bom ou se é ruim. Vira. Eita, vou ter que ativar esse trem. Ixi, já bom demais. Desde hoje tô no tutorial. Desde ontem, na verdade. Porque eu não peguei uma girafa. Sou noob, né? Como os outros vídeos eu vou tirar a webcam. Porque pra jogar com essa webcam é mamãe. É ruim. É ruim. Tá bom, pera aí, jogo. Não me apresse, não. Ui, ui, ui. Será que eu pego essa zebra? Acho melhor não. Pegar esse boi. Pega, pega, pega. Não, não cai não, não cai não. Opa, peguei. Nossa, gente, quase que eu caio. Vou ter que completar esse trem, não bater em porcaria nenhuma. Nesse jogo a gente não pode bater em animais, não pode bater em árvore. Olha a fileira que tá do meu lado. Ou nem pra esse avestruz ativar o dash, né? Deixa eu ver meu pai. Oxi, o que aconteceu? Tentar novamente. Eu consegui domesticar o bicho? Nem consegui. Recebe. Peguei a zebra. Compensa? Não sei também. Pelo menos é rápido a domesticação dela. Sai, boi da cara preta. É só fazer isso. Consegui. Ô, louco, consegui 500. De graça. Ué, não entendi. Finalmente uma zebra. Meu Deus do céu. Isso aqui. Vamos ver essa experiência. Eu tenho paciência, vocês que não têm. Não se preocupem. Eu com certeza não tô devendo pra advogado. Ô bichinho, pera aí, eu quero que ele vê. Assim que vê. Gente, falta pouco. Lama. Cresceu um pouco. Trigo. Alimenta. Eu não sei o que isso tá fazendo. E aí, valeu. Só 6. Tu pode aumentar isso aí, meu filho. Gente, acho que eu vou de novo. 19, 20. Com a zebra, que ela é mais rapidinha, né? O boi só dá 19. Só dá 19 de velocidade. E olha que nem é um jogo de velocidade, é um jogo de pegar animal. Mas não, tô fazendo como se fosse. Quase que já comecei perdendo. Até onde a gente vai, hein? A gente tá a 700 metros. Eu tive que... Não, eu pulei sem querer. Foi sem querer. Mas eu apertei no botão. Será que eu consigo um elefantogranto? Eu sou muito burro. Literalmente o jogo. Você parece burro. Eu não consigo pegar os bichos. Será que eu pego um elefante? Não vou pegar, não. Vai que eu morro. Tá. Meu Deus, nem trisquei. Eu nem trisquei no bicho. Vou tentar pegar esse bicho aqui. Esse avestruz. Vai lá, filhão. Peguei. Não largo mais. O bicho que demora pra domesticar é esse. Olha que eu ainda tô a 100 e...
20 metros, 130 agora. Eu não vou ficar contando metros, porque é muito... Nossa, sai fora, girafa. E pega! Peguei! Opa, cobra! Eu quero. Outra cobra. Regina. Vocês nem conhecem Regina, eu tô fazendo vocês conhecerem. Oh! Hey, Hannah's Brookhaven. Thank you. O quê? Hi, hello. Tu continua correndo, filho. Tem como trocar? Tem. Eu morri. Gente, vocês devem estar amando, né? Eu morrendo. Eu toda hora. Um elefantinho, deixa eu pegar. Tuki, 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 batuque. Tuki, tuki. Ah, eu gostei do elefante, ele é lerdinho. Ô, diabo. Ui. Opa, Rampage, finalmente. Pelo menos tem 2 corações. Eu já domestiquei. Já domestiquei. Aí, um tigre. Eu quero pegar o tigre. Hey, não! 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 Sai fora. Deixa o meu elefantogrão aqui. Mas eu nem cliquei. Eu não vou voltar pro lobby até eu pegar. Vem aqui, elefanto. Elefante. Eu só volto pro lobby assim que eu conseguir pegar um bicho novo. Sem ser o elefante. Foi mal pela música brega. Pela música brega. Eu falei certo. Uma vez eu pulei. Tá bom, vou voltar pro lobby. O jogo tá querendo que eu volte. Então eu vou voltar. Que preguiça. Acabei de acordar, já tô gravando vídeo. Já. Toma aqui, ó. Um elefante e um avestruz. Tenho quase de 15 animais. Animais. Sim, por favor. Ah, mas você também é um... Vídeo, eu vou jogar de novo. Eita. Eu vou tentar jogar de novo. Eu não sei se tá saindo som. Tá no Bluetooth.